Olá pessoal, bem-vindos a mais um conteúdo do canal Acelera Export. Você que nos acompanha, meu muito obrigado, tá? Para você que está chegando agora, eu sou o professor e trader internacional Carlos Moura e esse canal é um canal de comércio internacional. Aqui você tem mais de 500 vídeos para te orientar a exportar e a importar mais e melhor, com qualidade, com consciência. Explore as nossas playlists. Visite também o nosso website acelerexport.com e você vai poder, inclusive, participar dos nossos cursos online, tá? Se você comprar um dos nossos cursos, você ganha uma mentoria individual comigo, tá? Nosso curso Master Trader Internacional. Visite o nosso site acelerexport.com e a gente pode trabalhar juntos no seu projeto, seja de exportação ou de importação. No vídeo de hoje, pessoal, nós vamos falar sobre os sete passos mais importantes para você conseguir exportar. Você quer exportar, você tem esse projeto, ou mesmo você já está na exportação e quer ter mais consciência sobre esse assunto? O vídeo de hoje é sobre isso. Logo após a vinheta, você vai assistir um conteúdo completo. Então, já dá teu like agora para não esquecer, tá certo? No final, deixa teus comentários e logo após a vinheta, fique com esse conteúdo. Com muita qualidade para te ajudar. Fique no vídeo até o final. Então, pessoal, vamos começar o vídeo de hoje, essa ó sem perder tempo como a gente sempre faz. Os sete passos, tá, para você realmente conseguir exportar. Então, eu vou te falar na ordem, tá? Aquilo que você deve se preocupar. A primeira coisa, pessoal, é produto. Produto. Porque produto, tá? Você deve estar imaginando o que pensar de produto, tá certo? Mas questões como, por exemplo, a fábrica, esse produto, você tem a fábrica, vai ser um fornecedor, é um fornecedor externo. Tudo isso impacta, tá? Depois, qual é a qualidade, o nível de qualidade desse produto? Outra coisa importante, qual é o volume que você vai ter para exportação, porque muitas vezes um pedido do exterior pode ser grande, tá? Pode ser um volume grande. E às vezes uma só fábrica ou um só fornecedor não é suficiente, você vai ter que juntar. Então é importante você saber qual é o volume que você vai ter. E outra coisa, se esse volume se mantém no médio e longo prazo. Isso que é importante, seu cliente lá fora vai querer saber disso. E outra coisa importante, além do volume, é o preço que você vai poder oferecer para o mercado internacional. No Brasil, existem incentivos para exportação, então a carga tributária tá, de exportação praticamente ela é zero tá? você desonera o preço porque você tira todos os impostos tradicionais, o ICM, o PIS, o COFINS, para justamente você se tornar mais competitivo e não exportar impostos, tá certo? Mas tudo isso está no componente produto. Esse é o primeiro ponto que você tem que pensar para saber o que você vai ter para oferecer. Não adianta ir buscar cliente sem ter isso claro. Não adianta também você dizer ah, o cliente que me diga o que ele quer. Não. Primeiro você tem que ter algo na mão, porque pode ser que se o cliente te diz, busca tal coisa, você não tem alguma dessas coisas, disponibilidade. Então é muito importante começar por aqui. Primeiro, pense no produto, tá? Segunda coisa, aí sim, você tem que pensar no caso da exportação, no mercado. O que que é mercado? Mercado, por exemplo, é o país ou os países, porque pode ser um bloco de repente, para onde você vai exportar? Pode ser o mercado árabe, pode ser o mercado norte-americano, pode ser o mercado chinês, pode ser o mercado indiano, pode ser o mercado europeu, pode ser o mercado africano. Para onde? Você tem que pensar. Isso é um pouco de geopolítica. E por que isso, pessoal? Porque você tem que saber se aqui, por exemplo, no Brasil, você tem acordos comerciais, tá certo? Com esses países, lembre-se que o Brasil faz parte do Mercosul, tá? E o Mercosul existe acordos que o Mercosul tem, por exemplo, com a União Europeia que está em desenvolvimento. Isso facilita demais o comércio e entender também um pouco da geopolítica é importante porque. Atualmente a gente tem uh, mercados que estão com problemas, que estão em guerra. Então imagine o seguinte: recentemente eu fiquei sabendo que o Brasil exportava bastante amendoim para a Ucrânia e para a Rússia. E hoje esse mercado está em guerra, ninguém consegue exportar para lá nem importar. Está complicado. Esse mercado do amendoim, que praticamente 50% de todo o amendoim ia para essas regiões, hoje está complicado. Então você também, quando vai exportar, tem que pensar como é que está a geopolítica do mercado, pensar em mercado. tá? Esse é o segundo aspecto. Agora vamos para o terceiro e bem importante. Agora sim, ó. Uma coisa mais micro. Cliente. Agora sim, vamos pensar no cliente. E o cliente tem diversos tipos. O seu cliente vai ser um distribuidor, o seu cliente, por exemplo, vai ser um varejista. O seu cliente pode ser uma indústria, tá certo? Então, para cada tipo de cliente tem uma forma de entregar e uma demanda e um preço. Então, você precisa saber isso muito bem, tá certo? Quarto aspecto super importante quando você vai exportar. Agora vamos falar do processo de exportação, tá? Processo de exportação. O que, que entra no processo de exportação? Tá certo, entram várias coisas. Então, primeiro você precisa saber: é sobre a logística. Tá, logística. Você precisa sobre regras aduaneiras regras aduaneiras para o mercado, né? alvo você tem as características sanitárias se for um produto, por exemplo, agrícola, para entrar naquele outro país, tudo isso você entra aqui em processo de exportação que você precisa estu estudar quais são as regras, tá certo? Muito importante. E quem que pode ajudar muito quando você pensa no processo também você pode pensar nas parcerias estratégicas com quem? Com quem entende de logística e de regra doaneira. Os agentes de carga, por exemplo. É muito importante você ter uma parceria com esse pessoal. Vamos agora, pessoal, para o quinto ponto, super importante. Agora vamos falar da gestão financeira. O que, que entra nesse tópico da gestão financeira? Primeiro, o preço. Qual é o preço de mercado que você vai ter que trabalhar? De acordo com o preço, você sabe também qual é o seu custo de aquisição ou de produção. E também você sabe a rentabilidade que você precisa ter. Rentabilidade. E quando a gente fala na rentabilidade, tudo aqui entra tá? É, no, no, no custo, por exemplo, o produto tá? O produto, mas também o que, Os impostos, tudo isso é custo. E qual é a rentabilidade que você quer ter? É 5%? É 10%? É 15%? Agora, você quer essa rentabilidade e o preço de mercado, né? E o preço de mercado permite vai te dar essa condição? Isso é muito importante, tá certo? Outra coisa importante, tá? Eu vou eu vou transferir o 6 para cá e o 7 a gente escreve aqui embaixo, tá certo? Então, o 6, tá? O que, que a gente precisa pensar agora? Gestão cambial. O que, que entra nessa questão, nesse tópico 6 da gestão cambial, tá certo? Entra, por exemplo, os operadores. Então, vai ser uma corretora de câmbio, vai ser uma fintech, vai ser um banco tradicional. Com quem que você vai trabalhar? Quem que vai fazer o serviço, tá certo? Para receber a moeda, trocar, eventualmente quando você vai importar, é, enviar um pagamento, isso é muito importante. Outra coisa, qual é o meio de pagamento que você vai trabalhar? É pagamento direto? É através de carta de crédito? É uma ordem de pagamento? Quais são os meios de pagamento? Outra coisa, tá? seguros cambiais e outros seguros tá na logística também a gente fala de seguro mas ah, na parte de cambial já que o Brasil tem muita flutuação você tem que pensar nos seguros o que se chama de RED, que é precificar um, um patamar do dólar real né para você seja na importação exportação não perder dinheiro então para isso, você tem que trabalhar com um operador de câmbio que possa te dar essa condição. O RED cambial tá certo. E outra coisa, variação cambial. Saber trabalhar, então está aumentando o câmbio, ou seja, o real está se valorizando, depreciando. Qual é a tendência? Você precisa se preocupar com tudo isso. Tudo isso entra na gestão cambial. E agora, pessoal, para a gente ir terminando esse vídeo, tá. Nós vamos falar agora de uma parte que eu particularmente gosto muito. Porque sou professor dessa área. Que é a estratégia tá, de marketing e vendas. Você precisa ter essa estratégia de marketing e vendas. E duas coisas aqui são fundamentais. Primeiro pensar nessa estratégia como nós vamos fazer com todos esses dados que você coletou nos seis primeiros passos tá certo você nesse sétimo passo você vai primeiro pensar na estratégia de marketing e também na estratégia de vendas na estratégia de vendas entra seus parceiros seus representantes seus coagentes nos países aí pelo mundo para isso você precisa estabelecer um perfil qual é o perfil do meu parceiro? sem parceria, sem um grande grupo, pessoal, não consegue fazer, tá? Porque o mercado é muito dinâmico e você precisa ter interlocutores pesquisando o mercado para te ajudar. Então, é preciso na estratégia de marketing e vendas, primeiro planejamento, pensar no que vai ser feito, qual é a melhor maneira estudar o mercado. Para isso você tem diversas ferramentas, big data, é muito importante você ter dados e depois, tá certo? Implementar isso com os parceiros. Basicamente é isso. Agora tem uma coisa, pessoal, para amarrar tudo isso que vem na base, tá? Que é o seguinte: você precisa de um plano de ação. Você precisa ter um plano de ação. E um plano de ação ele tem que ter o que, o que fazer, quem vai fazer, quando vai fazer e de que maneira vai fazer. O como? Então você precisa ter um plano escrito. Se você quiser ajuda para fazer tudo isso, entre em contato conosco, mande um e-mail para contatoacelerexport.com. Nós também fazemos parte da Câmara de Comércio Exterior de Campinas e região, tá certo? Você pode também mandar um e-mail e a gente pode permitir, pode te dar acesso para que você venha se associar à nossa Câmara de Comércio, que abrange toda a região da RMC de Campinas, tá certo? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, dá teu like agora. Deixa teu comentário. Interaja conosco e na próxima semana mais um conteúdo novo para te ajudar para exportar mais e melhor. A gente se vê. Um abraço. Sucesso a todos.